Rápido, eu queria agradecer o Paulo Heineken e o Bruno Genebra por participarem aí da Jam. E o Genebra pegou essa Jam de última hora, porque na verdade quem era para tocar aqui era para ser o Ed, ele não pôde participar, que ele estava gravando o álbum dele, está bem ocupado, mas fica para a próxima, hein? Vou deixar o link dos caras aqui embaixo. Essa backing track que serviu de base para a gente, o link também está aqui na descrição. Eu queria convidar vocês para participarem também. Então quem quiser é só comentar aí embaixo dizendo eu quero. Deixa o link aí de algum vídeo seu tocando. Se você não toca, mas tem algum amigo ou amiga que manda muito bem, bota também aí no comentário, indica pra gente aí, pra gente poder produzir coisas legais. Obrigado, valeu!